Tudo bem com você? Vamos deixar uma coisa assim clara sobre a mistificação que existe em cima do sistema do boxe, né? Existe aí uma campanha muito forte já há décadas em cima do jiu-jitsu brasileiro, do Muay Thai brasileiro, e ambos, né, transitam ali nas técnicas do boxe. Isso aí é um fato, né, cara? O que que acontece? Em primeiro lugar, deixando claro que não há uma intenção ou intuito de desfazimento, desmerecimento ou nada assim com relação ao boxe, tá? É um sistema muito agressivo, eficiente, né? Tem suas qualidades e suas falhas, como toda a arte de lutar, e assim vai. Mas é interessante que o mundo mudou, né? E o preconceito continua em cima de determinadas artes, como eu sempre falo aqui, e o karatê é uma dessas artes, né? Ah, porque não funciona isso, não funciona aquilo, por que que treina assim, por que que treina assado, né? E quando a gente vê, eu vou voltar a citar, né, o Anderson Silva lutando, aquelas lutas antigas dele no auge, você vê o tempo todo ele lutando mais solto. Deus sabe o quê? Vai enraixar o quê? Tem nagacho o quê? A esquiva, esquiva, kizame, gyak, kizame, gyak, mawashi, o tempo todo. O tempo todo vocês vão reparar bloqueios, defesas, esquivas, socos, chutes, entende? O tempo todo o Anderson Silva usa karatê, usa taekwondo, elementos de kung fu, o tempo todo ali. E se eu estou falando taekwondo e elementos de kung fu, vai dar um karatê de novo, porque são artes ligadas que possuem as mesmas técnicas. Então, cara, você não pode ignorar isso. Você não pode ignorar a realidade de que sim, essas técnicas funcionam e funcionam muito bem. A distância equilibrada, né, com maestria que o Anderson Silva fazia ali dentro daquele ambiente. E por que que funcionava contra o Demian Maia querendo chegar? Né, tantos outros lutadores lá de Muay Thai brasileiro, de Muay Thai tailandês, seja o que for, ou mesmo de boxe, por que que ele conseguia? Tomava uma porrada aqui, outra ali, né? Ele absorvia bem as porradas, não sangrava, isso é coisa dele, né? Agora a técnica funcionava. É a mesma coisa que você vê os socos e chutes, né, que o Benny Urquidy fazia nas lutas de kickboxe, lá foi contato, tudo funcionava, os saltos, tudo papá. Por quê? Porque ninguém ali, cara, nenhum nem outro, tinha medo do boxe. Sabiam boxear. Sabiam boxear ali. Então não tinha mistério. Então você pegar um cara que está treinando uma arte rica como o karatê, mas só presa no karatê, ou kung fu, ou taekwondo, sem saber lutar. O taekwondo não digo nem tanto, tá, cara? Porque a ITF, ela boxeia bastante também. Ela tem os socos de linha reta, que vieram do karatê, do kung fu, mas também socam no estilo do boxe. O karatê, como eu sempre falo, vai ter lá o mawashi zuki, kage zuki, isso você pode aplicar livremente o mesmo princípio, né, do mawashi zuki, mas com a forma do kage zuki. Todo mundo vai ficar mais à vontade fazendo essa palma da mão para o chão, mesmo que use o mesmo princípio, do que com a palma virada para frente, né? A maioria das pessoas, quando se permitem, elas se sentem melhores. Eu já vi até o Shinzo Machida sensei fazer. Então vamos lá. O Anderson Silva provou isso inúmeras vezes, ou seja, se souber o que é boxe, não tiver medo de porrada e souber administrar a distância, você luta. Você usa assim defesas, esquivas, tudo funciona. Tudo como planejado numa aula de karatê e de taekwondo funciona. Mas tem que ter experiência.
Né? Vou falar aqui, deixar registrado nesse vídeo, uma coisa muito interessante que eu já contei numa live. Certo professor de Karatê, certo mestre de Karatê, me contou que um amigo, professor de Karatê, fazendo, né, praticando o Krav Maga, estava lá naquele curso de instrutores, e de repente ele olha para o lado, o companheiro lá do Krav Maga começa a assumir a postura do Wing Chun, né, sai do boxe que o Krav Maga explora, na defesa pessoal lá, e começa a fazer o Wing Chun e come o cara na porrada. Ele olhou, ah é? Muda o tamanho do karatê e começa. Bah, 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 bah. Come o cara na porrada também. Aí o instrutor chega e fala que não pode. Não, pô, o que você está fazendo aí? Pô? Não pode, não pode. Aí eu já quebro um pouquinho o discurso de que se é um sistema de defesa pessoal para a realidade, há necessidade de você deixar o cara fluir, né, para sobrevivência. Não tem que ficar preso no sistema do boxe. Então você vai pegar uma faixa preta, quinto, sexto dan, né, de karatê, como grande lá o amigo meu, Shihan Bruno Big, Espírito Santo. Você vai pegar um homem desse, que é faixa preta de jiu-jitsu também, né, sexto de karatê Shotokan e preta de jiu-jitsu. Você vai botar ele para fazer uma aula de taparia de jiu-jitsu? Não, ele não vai lutar daquele jeito. Ele já tem hábito de lutar como karateca, ele não vai lutar dando tapa. Entendeu? É o que eu falo. Mesma coisa, se você chama instrutores, né, ou, né, profissionais de outras artes marciais, que sabem bem seu sistema, suas artes, para fazer o Krav Maga, que tem essa postura de, olha, sobrevivência, uma caneta vira uma arma e tal, na hora do dito comitê deles lá, os pares, deixa o cara. Mas aí cortou e tiveram que voltar para o boxe. Ou seja, cadê a supremacia do boxe? Isso não existe, gente. O boxe é excelente para luta, rua, ringue e tal, mas não existe superioridade. Existe o cara entender ou não. Esses dois, tanto um do Wing Chun quanto um outro do Karatê Do, que inclusive sabia Shotokan e Goju, eles sabem lutar boxe porque estão treinando boxe ali no Krav Maga. Bruce Lee lutou boxe lá na campeonato da escola, lá em Hong Kong, usou o Wing Chun, ganhou. Sensei Benedito Nelson, falecido já, conheceu o karatê como? Vendo um boxeador no ginásio, ganhando todo mundo, só campeão toda hora. O que você está fazendo? Está fazendo alguma coisa estranha. Aí o cara foi e falou, basicamente, que era o karatê. Então, cara, é só saber usar o que você estuda no karatê, e saber o que é boxe, respeitar o boxe. Se você tem isso, não tem superioridade técnica, já está mais do que provado. Então não cabe também as pessoas caírem em cima do karatê dizendo que é um sistema ineficiente. Ah, o Uchiuken não funciona. Jodan Nageuken, eu já usei. O cara falou, se eu te atacar assim, o cara veio. Se eu te atacar, eu, pá, bum, entrou. Voou a cerveja do cara. Eu não estava lutando com o cara, mas o cara... Ah, mas se eu te atacar, já veio, Bruno. E aí? Não me acertou. Se eu quisesse ter acertado, feio, teria acertado. Não cabia. Mas e aí? Isso na casa de amigos. Então tudo funciona com espontaneidade. E se você souber o que está fazendo? Controlar o nervosismo, né? Não é se for uma luta pública. Eu acho que o Sensei Shinzo Machida luta muito bem Karatê Shotokan ali dentro. É claro que dentro daquele espetáculo você vai ter que se adaptar ao jiu-jitsu, não por necessidade de sobrevivência numa rua. Claro que se souber, melhor. Mas porque ele não está ali para resolver de maneira drástica com o Karatê Shotokan. Entende? Por isso que eu não falo, cara, Karatê Do Shotokan Ryu, que é o Karatê Shotokan, não tem nada inventado, é o mesmo nome, a mesma arte, só que falado de uma maneira mais completa, ele é extremamente rico. Assim como eu falei, né, do 21 e outras coisas, qualquer arte é, não existe supremacia de técnica nenhuma, né? Ah, mas o Muay Thai tem cotovelada, cara, ele também é excelente, tem quedas, inclusive, no Mai Boran, legal, mas o Karatê também tem quedas. Tem variações. Se o cara sair do formal,
né? Você vê, o formal já bem usado contra o boxe, dá show. Se o cara, pá, pum, pum, começar a variar ali, acabou, amigo. Não tem supremacia. Então essa geração que, pô, tá aí agora, já que já nasce nesse esquema de doutrinação, de MMA, só jiu-jitsu, muay thai brasileiro, boxe ou MMA que reúne isso, é o que há. Não. Também é bom, também dá para sobreviver na rua e tudo, com consciência, porque MMA, né, o top não é uma coisa, rua é outra. Rua, se tu cair de cabeça, acabou. O cara vai pegar você, vai bater tua cabeça no meio fio, se você cair, ele vai chutar tua cabeça. A rua é diferente, qualquer erro pode ser fatal. Pensa nisso, não existe sistema supremo. As artes marciais e a metodologia das técnicas de defesa são muito mais bem aproveitados, entendeu? Se souber usar, vai longe. São muito inteligentes, entendeu? Eu sempre falo isso aqui. Só basta saber o que é lutar contra o boxe, contra um grande lutador de Muay Thai. Parar com fanatismo. O karatê também não é a melhor arte marcial. O kung fu não é a melhor arte marcial. O boxe não é a melhor. O jiu-jitsu não é nenhuma. Isso não existe. Isso é coisa para vender a sua própria arte. Todas são excelentes. Todas se relacionaram de alguma forma através do tempo. Pensa nisso aí. Ouça. Thank you.